Quando a porta da capela do mausoléu de Hamilton, na Escócia, é fechada, o último eco ouvido por uma pessoa que está atrás da porta, no interior da capela, ocorre 15 segundos depois. Então vamos imaginar aqui, eu estou olhando de cima, uma planta baixa que chama. O pessoal da engenharia civil aí me corrige nos comentários. Mas está aqui, ó. E aqui tem a porta, tá? Aqui tem a porta. Então essa porta fecha. É aqui que o som faz, ó. O barulho do som é. Vem aqui, bate na parede e volta. E aí uma pessoinha que está aqui atrás da porta ouve o eco da porta batendo. É isso aí que ele descreveu para a gente. E aí ele fala que o último eco ocorre num tempo de 15 segundos depois. Não quer dizer que seja o primeiro, é o último, tá? Aí na letra A ele fala assim para a gente. Se esse eco se deve a uma única reflexão, então é uma reflexão só. Só fechou a porta e bateu aqui. Bateu aqui uma vez só e voltou. É uma reflexão. A que distância da porta estaria essa parede? Então, eu quero saber qual que é essa distância aqui, ó, delta x. E aí, como a velocidade do som é constante, e aí a gente vai considerar ela a 20 graus Celsius, ou seja, uma velocidade de 400, essa do som, 433 metros por segundo. Vamos lembrar lá da física 1 que, como a velocidade é constante, a gente pode calcular ela como delta x por delta t. Então, a gente pode calcular dessa maneira, só que cuidado aqui, ó, porque o delta x é a distância da porta até aqui. Só que nesses 15 segundos ela veio daqui, bateu na parede e voltou. Então, nesse caso, eu tenho que multiplicar por 2. Então, vai ser 2 vezes o delta x. Como eu quero o delta x, que é só essa distância aqui da porta até a parede, eu vou isolar ela. Vai ficar assim, ó, delta x igual a delta t vezes o vs dividido por 2. E aí é só eu substituir os dados do enunciado. O tempo é 15. A velocidade é 343 e eu preciso dividir por 2. Então, essa distância aqui, ó, deu para a gente o total de. Quanto que deu? Vou fazer aqui rapidinho para ficar o valor exato. De 2.672. 2.572. 0,5 metros. Então, 2,5 km aproximadamente. Não faz muito sentido, né? Deixa eu apagar para deixar mais bonito aqui. 2,572,5 metros. Então, essa é a distância que a gente calculou nessa letra A. Mas aí ele fala assim, ó, como a parede, na verdade, está a 25,7 metros de distância, então na realidade esse delta x não é isso aqui. Obviamente não faz sentido, né? Uma sala de 2 km de comprimento. Esse delta x na realidade é 25,7 metros. E ele fala para a gente quantas reflexões para frente e para trás, ou seja, quanta reflexão nessa parede, quanta reflexão nessa parede aqui, corresponde o último eco. Então o que que a gente vai fazer? A gente sabe que essa parede é delta x, só que a gente tem que ver quanto que ela andou para corresponder a esse resultado. O que eu quero dizer? Ainda vale a mesma equação. Vs igual a delta x por delta t, essa é a equação padrão. Só que quantas vezes eu percorri essa distância delta x? Eu percorri essa distância delta x n vezes. E aí eu vou tentar encontrar esse n, que é quantas vezes eu percorri essa distância. Então vai ficar assim, ó, n igual a vs vezes delta t dividido por delta x. A velocidade continua 343, o tempo continua 15 e o delta x é o que ele me deu 25,7. Então, quantas vezes ele percorreu? Foi aproximadamente 200 vezes. Esse é o número de reflexões? Não, não é, porque esse é o número de vezes que o som percorreu a sala. Só que ele começa daqui. Então a primeira percorrida dele, ó, vamos pensar aqui, ó, vamos pensar num eco só.
O som veio daqui, bateu uma vez na parede e voltou para a pessoa. Então, 2x corresponde a uma vez só. A primeira, na verdade, a última andada dele não tem reflexão, porque a última andada dele não conta a batida nessa parede, porque já é a pessoa ouvindo. Então, eu preciso diminuir 1. Então, vou chamar de n' vai ser igual a 199 aproximadamente, né? Porque eu tenho que descontar uma. Ó, quando eu ando 2 vezes, da esquerda para a direita, da direita para a esquerda, eu só refleti uma vez na parede. Então, uma delas não conta, por isso que eu diminui 1.